Alô, você que nos acompanha na Vale TV. Está começando o Vale News dessa sexta-feira, dia 25 de outubro. Um pouco mais informal, mais descontraído, mais clean. Eu estou aqui de boa na redação da Vale TV, então vamos aos destaques de hoje. Nós vamos falar sobre a Olimpíada Municipal de Robótica, que ocorreu ontem na Mostratec, a quarta Olimpíada Municipal de Robótica. Tem também ações da ONG Cabelaço. Tem o projeto Cidade Linda da Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação aqui de Novo Hamburgo. Essas e outras informações você vai acompanhar no Vale News dessa sexta-feira que está começando agora. Fique com a gente. Prefeitura Municipal de Novo Hamburgo. Um jeito Novo Hamburgo de ser. E Central de Alarmes. Manter em segurança quem se ama não tem preço. Apresentam Vale News. Muito boa noite, eu sou o Bruno Schitz e você está acompanhando o Vale News dessa sexta-feira. O evento A Pessoa Idosa na Praça vai movimentar a Praça Punta del Este na tarde desse sábado, dia 26. O local será cenário, então, aberto para uma ação especial dentro da agenda alusiva ao mês da pessoa idosa aqui em Novo Hamburgo. O evento A Pessoa Idosa na Praça ocorre das 8 horas da manhã até as 2 horas da tarde e conta com vários parceiros e colaboradores. O objetivo é proporcionar uma série de atividades de cidadania e da área da saúde aos passantes de 60 anos ou mais que venham aí a atravessar naquele dia o conhecido passeio público sob a plataforma do trem. E ontem foi o encerramento da Mostratec, que ocorreu também a quarta Olimpíada Municipal de Robótica nos pavilhões da FENAC. Eu estive presente e você vai acompanhar um pouco mais na reportagem a seguir. Confira! Eu estou aqui na FENAC, nos pavilhões da FENAC, onde está ocorrendo a 34ª edição da Mostratec. Começou terça-feira, dia 22 de outubro. Começou terça, seguiu quarta-feira e hoje, quinta-feira, dia 24, é o último dia da Mostratec, dessa 34ª edição. E simultaneamente, junto à Mostratec, ocorre aqui a 4ª Olimpíada Municipal de Robótica, com os alunos da rede de ensino público. Nós temos em torno de 50 a 60 participantes. É bastante importante ressaltar que são alunos do ensino fundamental até o quinto ano. São 50 a 60 alunos do ensino fundamental que se distribuem em 11 equipes. Aqui no fundo, eles apresentam os seus trabalhos desenvolvidos ao longo do ano. Eu não vou chegar muito perto ali para não incomodar, que eles estão bem concentrados na apresentação. E aqui ao fundo, eles têm um espaço então para acompanharem, olharem a apresentação dos colegas e também as mesinhas, ó pessoal. Lá no fundo, que eles podem até trabalharem os últimos ajustes nos seus trabalhos. Aqui ao meu lado está a Simone Koch. Simone Koch. Ela então é uma das organizadoras dessa Olimpíada de Robótica, isso mesmo, Simone? Isso, faço parte da equipe do CEPIC, no qual somos uma equipe organizando o evento, né? Eu e meus colegas, sob a coordenação da Janaína Matos. E essa Olimpíada, então, é um dos momentos importantes para essa gurizada que vem estudando robótica na rede municipal de Novo Hamburgo. E qual é que, na sua opinião, qual é a importância das crianças, do ensino fundamental principalmente, terem contato com essa tecnologia e desenvolverem projetos tão bacanas aqui para o pessoal, né? Trabalhar com tecnologias na educação é uma das ferramentas para a gente trabalhar o desenvolvimento de várias possibilidades, habilidades, competências. Porém, a robótica em si, ela trabalha muito o pensamento computacional, ela trabalha muito a realização de desafios, né? Eles trabalham baseado numa metodologia ativa, que é a resolução de problemas. E dentro disso, então, eles vão criando novas estratégias inovadoras, como vocês vão poder ver. Cada robô tem um modelo, cada robô tem um design e eles têm uma função. Muito bacana essa ação de estimularem as crianças a terem contato com as novas tecnologias. Parabéns! E o primeiro lugar ficou com esses alunos que você está vendo aí, a MF Presidente Getúlio Vargas. Você está conferindo aí a foto dos ganhadores da Olimpíada Municipal de Robótica.
E já que estamos falando de Mostra Tech, daqui a pouco, às 9 horas da noite, vai ocorrer a premiação do evento no Teatro Fevale. E a Estação São Leopoldo da Transurb recebeu na tarde de ontem, quinta-feira, dia 24, a terceira edição do Cabelaço. A ação foi promovida pela Secretaria de Políticas para Mulheres, CEPOM, de São Leopoldo, em parceria com a Transurb e o Instituto Embeleze. Na ocasião, foram realizados cortes de cabelo gratuitos e as mechas coletadas, pessoal, foram destinadas ao Instituto da Mama do Rio Grande do Sul, a IMAMA, para a confecção, então, de perucas que serão destinadas a mulheres com câncer. Muito bacana essa iniciativa. A ação contabilizou um total de 45 doações. E junto nessa proposta de doação de mechas de cabelos, a Universidade Fevale vai realizar na próxima segunda-feira, dia 28, a 11ª edição do evento Força na Peruca, que também tem o objetivo de coletar mechas de cabelos para a confecção de perucas destinadas a crianças e adolescentes com câncer, não apenas mulheres, mas sim meninos com câncer. O evento ocorrerá do meio-dia às 8 da noite no Centro de Estética e Cosmética do Campus 2 da Universidade Fevale. A ação é realizada também em parceria com a ONG Cabelaço e é promovida pelo Curso de Estética e Cosmética da Fevale. E a Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação, aqui de Novo Hamburgo, do município de Novo Hamburgo, apresentou ontem na CDL o projeto Cidade Linda, em parceria com os comerciantes lojistas da cidade de Novo Hamburgo. Veja mais na fala da secretária Roberta Gomes. Essa etapa é a de conscientização, de sensibilização das pessoas, né? Nós já temos esse plano, a gente vem trabalhando nessa legislação, nessa ideia, desde 2017, quando a prefeita, já nas primeiras conversas, em reunião a respeito do centro, ela dizia, as pessoas questionavam e ela respondia, nós vamos cuidar também das fachadas, dessa padronização, do embelezamento total do nosso centro, né? E aí, então, a partir disso, a gente construiu essa legislação, que ainda não está completa, né? Mas achamos muito importante que nesse ano agora, em função da finalização das obras do centro, que as pessoas pudessem, então, seria o momento delas receberem essa orientação. Então, nós construímos essa cartilha bem didática, bem explicativa e bem atraente. A ideia é essa, é sensibilizar para que as pessoas possam, junto, não é a prefeitura que está impondo isso, são as pessoas, são os comerciantes, os lojistas, aquela pessoa que tem o seu estabelecimento, que ela possa entender que isso é importante para o conjunto, isso harmoniza, traz beleza, traz uma sensação de bem-estar e faz com que todos se sintam melhor. E aí, tu acaba indo para o centro, vindo, ou qualquer lugar, não precisa ser exatamente o centro, mas o primeiro momento, a ideia é que seja o trabalho daquela região que já está revitalizada, a gente vai trabalhar para incentivar para que os lojistas revejam as suas fachadas e tragam tudo para um padrão organizado. Show, muito bacana então essa iniciativa da Prefeitura de Novo Hamburgo. Vamos agora para um breve intervalo comercial. Não saia daí! Seriedade, responsabilidade e comprometimento refletem a alma da Campal, empresa cuja missão é proteger e orientar seus clientes ao crescimento e prosperidade através dos serviços contábeis, consultoria especializada e assessoria jurídica. Nossa estrutura física e tecnológica tem investimento constante para assegurar o melhor para nossa equipe e nossos clientes. São 30 anos no mercado, havendo conquistado nome e crédito de muito respeito e idoneidade. Somos o seu parceiro para o crescimento sólido. Campal. Triste?
angustiado, cheio de problemas e sem ninguém para conversar. Então diz que 188. 188 é o novo número de atendimento telefônico do CVV, Centro de Valorização da Vida. De orelhão, celular ou telefone fixo, a ligação é gratuita e funciona 24 horas todos os dias. Ligue 188 e receba apoio emocional. Para ser reconhecido no mercado, toda empresa precisa de um site para apresentar os seus produtos, serviços e captação de novos clientes. Com 15 anos de mercado, a Agência Malves é especializada em criação de sites institucionais. Acesse malves.com.br. Você que está acompanhando o Vale News, nós estamos de volta com o programa dessa sexta-feira aqui na redação da Vale TV. Muito obrigado, então, pela sua companhia. E já que a gente estava falando de CDL antes, o artista plástico Anderson Neves está com uma exposição muito bacana também na CDL aqui de Novo Hamburgo. Confira mais. Essa exposição, ela é assim, uma exposição que ela é uma espécie de releitura da minha obra, né? Já tem os primeiros trabalhos, né, os trabalhos pintados na Fundação Schaeffel com Schaeffel, obras de viagem, retratos de amigos, comemorativa aos meus 30 anos, né, de arte. Essa exposição também assim, ela tem um lado social, né, que 50% das vendas vai ser doado para a AMO e para uma causa animal, né? São duas entidades assim, que eu tenho adotado assim, como parceiros. E essa exposição ela vai até dia 31, próxima quinta-feira. E a ideia assim, é passar artistas, muitos artistas voluntários. Hoje teve roda de leitura, vai ter o pessoal do Paranoia com peça de teatro, músicos diversos estilos, de música erudita, estiveram tocando. Hoje teve um pessoal de Campo Bom também, violão e voz. E a ideia também assim, é na quinta-feira que vem uma escola de dança, né? Tem músicos de vários segmentos aí, artistas participando, colaborando. E o convite é para todos virem, né? A entrada é franca, das 19h às 22h30 estamos aqui, né, recebendo pessoal. E é um grande privilégio, né, fazer uma exposição na minha cidade. Muito legal essa exposição do Anderson, vale a pena dar uma conferida, hein, pessoal? E domingo, dia 27 de outubro, das 14 às 18 horas, vai ocorrer a sexta edição da Amo Rei Fest, evento promovido pela Amo Criança e a Sorvetes Reis. Veja mais. Bom, essa ação, até bem bom a gente esclarecer, é entre a fábrica de sorvete Rei e a Amo Criança, né? Não tem vínculo com a sorveteria. Atualmente, as sorveterias Rei da região, elas são franqueadas. Então, a nossa parceria é com a fábrica. E, enfim, é um projeto que é o sexto ano já, né? E a gente, durante todo o mês de outubro, a fábrica fornece sorvetes para as nossas crianças que estão em tratamento. Então, eles têm todos os lanches, eles têm este lanche maravilhoso que é o sorvete. E um dia do mês, então, de outubro, esse ano a gente escolheu dia 27, é o dia em que a gente vende os sorvetes e 50% do valor fica para a instituição. É melhor que reserve, né? Mas nós estamos preparados para receber as pessoas, nós temos bastante sorvetes estocados, são 5 sabores, né? A gente tem o cartão para vender com antecipação, mas também pode ser pego lá na hora, na hora de buscar o sorvete, não precisa ir antes, não, vamos comprar o cartão. Morango, creme, chocolate, flocos, napolitano. Então, assim, nós sempre fazíamos esse evento fora da AMO, né? E as pessoas sempre nos perguntavam assim, bom, quando que eu vou poder conhecer a AMO? E este ano, então, resolvemos fazer na própria sede. E a comunidade, quem tiver interesse em conhecer, nós vamos estar preparados para mostrar todos os espaços que nós temos e todos os serviços que nós prestamos para as crianças. Lembrando mais uma vez que metade do valor dos sorvetes é destinado à AMO Criança. E as reservas desses sorvetes podem ser feitas pelo telefone 513582-4800. Anote aí, vou repetir, pessoal. 3582-4800.
4800. Só ligar e reservar o seu sorvete para retirar no domingo. E a Secult divulgou a programação do Fantasnoia 2. O Festival de Cinema Fantástico de Novo Hamburgo, Fantasnoia, chega à sua segunda edição com 17 curtas-metragens selecionados pela curadoria do festival para exibição. Eu conversei com o curador e criador desse evento, o Henrique, hoje à tarde. E você vai conferir, então, o que podemos esperar dessa segunda edição do Fantasnoia. Confira mais. Está aqui comigo então Henrique Abel, ele que é o criador e o curador do Fantasnoia. Tudo bem, Henrique? Tudo bom, muito obrigado pelo espaço para divulgação do festival. Eu que agradeço a sua presença. Então comenta um pouquinho para nós sobre essa segunda edição do Fantasnoia. Pode comentar um pouco também sobre como foi a primeira, né? Pegando os exemplos da primeira edição. Eu acho que a maior diferença da primeira edição do Fantasnoia agora para a segunda é que na primeira nós ainda operávamos na forma de uma mostra. Então nós exibimos alguns curtas realizados aqui por produtores da região e exibimos três longas ao longo da programação do ano passado. Esse ano nós estamos adotando um formato propriamente de festival. Foi aberto um edital. E nós tivemos 43 curtas-metragens inscritos de todas as partes do Brasil. E desses 43 foram selecionadas 17 produções que vão ser exibidas nos dois primeiros dias do Fantasnoia 2, que vai ser na segunda-feira, dia 28, e na terça-feira, dia 29. E eles vão ali receber premiações de melhor filme, melhor ator, melhor atriz, etc. São várias categorias diferentes. Então, pela primeira vez, o Fantasnoia está operando realmente na forma de um festival de cinema fantástico. E o que então todos esses curtas têm em comum entre eles, sobre os 17 selecionados? Eles versam sobre diferentes temáticas, nem todos eles são propriamente de horror ou terror, alguns lidam com surrealismo e fantasia e temas correlatos, mas todos têm uma temática, né, mínima comum de lidar com elementos de surrealismo, de fantasia, de mistério, horror, e flertar um pouco, né, com esses diferentes gêneros ali do fantástico, do pulp, etc. Comenta para nós um pouquinho sobre a programação desse evento. Eu vi que ele começa no dia 27, no domingo, e se estende durante a semana. E dentro disso é para ocorrer uma caminhada zumbi, isso mesmo? É verdade, essa aí é uma novidade legal do Fantasnoia 2. Tecnicamente, o festival começa na segunda-feira, dia 28, com a programação normal, que vai ser todas as noites, vai ser segunda, terça, quarta e quinta, sempre às 19 horas na Casa das Artes. Mas a gente, esse ano, vai ter um aquece no domingo, no dia 27, que vai ser também na Casa das Artes. Vai começar às 14h30, vai ter palestra sobre produção de filmes de horror. Aí, às 15h30, vai começar uma oficina de maquiagem para produções do gênero, maquiagem de zumbi e outras maquiagens do tipo que são comuns em filmes de terror. E às 18 horas, no domingo, vai ter a primeira Zombie Walk de Novo Hamburgo, que vai ser, assim, a finalização do aquece para o Fantasnoia 2. Então, essa Zombie Walk, a caminhada zumbi, propriamente dita, como é que ela vai funcionar? Quantas pessoas participando e tem alguma capacitação para as pessoas serem zumbis, de fato? A gente está convidando para que as pessoas participem devidamente, né, ali fantasiadas e maquiadas de zumbi. O processo dessa maquiagem é livre, né? Não obedece maiores regras, assim, cada um pode usar a sua criatividade. E a gente está prevendo a participação de pelo menos algumas dezenas de pessoas. E quem não fizer ideia de por onde começar em termos de maquiagem de zumbi, como vai ter uma oficina de maquiagem do gênero lá na Casa das Artes a partir das 15h30, já tem tudo, já está com a faca e o queijo na mão, pra, né, já sai de lá maquiado e pronto para Zombie Walk. Então dá para dizer que The Walking Dead vai tomar as ruas de Novo Hamburgo? Eu tenho brincado que é o Noia of the Dead. Vai ser bem divertido, acho que o pessoal vai gostar e vai entrar no clima. Perfeito, então muito obrigado. E vai ocorrer então na Casa das Artes, como o senhor falou, e tem algum custo para as pessoas? Como é que elas podem fazer para participar e assistirem também esses curtas? A inscrição e a participação é totalmente gratuita em todos os dias, tanto nessas atividades do domingo do aquece, quanto dos 4 dias de festival. Perfeito, Henrique, muito obrigado. Você acabou de assistir então um pouco sobre o segundo Fantasnoia que irá ocorrer aqui em Novo Hamburgo. Então, muito bacana esse evento, pessoal. Vale a pena dar uma conferida nos próximos dias na Casa das Artes e assistir alguns dos curtas-metragens que serão apresentados ao público. E o Vale News de hoje fica por aqui. Uma boa noite a todos, um bom final de semana também. Nós voltamos, então, normalmente na segunda-feira, às 20h30, às 20h30 da noite.
Uma boa noite a todos, um bom final de semana. Tchau, tchau, pessoal. A gente se vê.